Relativamente ao facto de, portanto, o North Music Festival inaugurar, digamos, a sua edição portuense, que mais-valias é que este festival tem para conquistar o público do Porto, do norte do país e de outras regiões? Qual é o elan que vai cativar as pessoas que vão comprar um bilhete para um dia ou passe para os dois dias? Olha, acima de tudo, o cartaz. Começava com o cartaz, os da Prodigy, o Gogol Bordel, os Runaways, o Mon Morte, que 25 anos, e depois Slow J, Linda Martini e por aí fora. A primeira situação é o cartaz em si, que é bastante, na minha opinião, bastante forte, tanto a nível de bandas internacionais como bandas nacionais. Depois é uma questão de que o Porto não tem, é um festival urbano junto com este cenário e num espaço como é o da Alfândega. O suporte da Alfândega, que terá momentos de animação no interior, será, entre momentos de animação e uns serviços, quer a nível de restauração, a nível de restauração de street food, de wine bar, que poderá ser feito cá na Alfândega, será um apoio muito importante para o palco auditório que é lá fora. E é uma mais-valia também nesse sentido, nesse aspecto. E temos o cenário do Rio Douro aqui ao lado, que os barcos serão uma componente importante do festival. Portanto, é novidade, acima de tudo é novidade. Cartaz arrojado, local fantástico, portanto, todos os ingredientes para que seja um festival fantástico em todos os aspectos, quer a nível de alinhamento, organização, segurança, higiene. E que às vezes há uns festivais, infelizmente isso não acontece. Mas claro, não quero dizer mal dos outros, mas valorizar o nosso nesse sentido. E, para além das mais-valias que referiu, o que é que o North Music Festival vai ter enquanto elementos distintivos relativamente a esses outros festivais, para além dos que referiu? Portanto, é a mesma questão de primeiro, acho que o preço do bilhete é diferente, tendo em conta os restantes, o nosso preço de bilhetes é bastante atrativo. De resto, são os momentos que lhe disse, o tipo de restauração, o espaço para miúdos, por exemplo, miúdos e o público infantil ou juvenil também terão um espaço, que é um espaço FNAC, teremos zonas dedicadas ou espaços isolados, dedicados para quem queira ler, quem queira comprar um CV, quem queira carregar o telemóvel, por exemplo. Temos um espaço Sunset que é virado, ou seja, quem chega ao festival, e se tiver só um dia, como é óbvio, terá um espaço privilegiado virado para o Rio. Depois terá de vários momentos também de animação itinerante e animação um pouco por todo o espaço. Não nos queremos fingir a um palco ou outro, mas queremos que haja sempre movimento no festival. E é essa a nossa mais-valia, no meu entender, o que diferencia dos outros. Não queremos que seja só um festival, que haja só um momento, um palco. Não, há vários momentos durante todo o evento. Perguntava-lhe então o seguinte, como rodapé das nossas questões, relativamente ao apoio que tiveram da Alfândega, já foi manifestamente, portanto, vincado, que tiveram um bom apoio. Relativamente ao apoio camarário das entidades autárquicas, também contam com esse apoio? Sim, temos o apoio da Porto Lazer, um apoio institucional, que é muito importante ter esse apoio, na toda a questão logística de licenças, que nesta fase é muito importante para nós e fomos bem recebidos, estamos tanto para o Alfândega como para o Porto Lazer. Okay.